Aí pessoal, ó, pega essa visão aí, ó. O que temos pra hoje é isso aí, ó. Desse modelão aí já todo mestradinho. Vamos começar a puxar o bagulho agora. Começamos a levantar umas paredinhas aí já no trem já também. Vou mostrar pra vocês aí como é que tá aí. Quem acompanha nós sabe aí do procedimento. Que o procedimento é isso aí, ó. Pegar, executar, sair sem dar mancada. E é isso, pessoal. Vou mostrar o resultado pra vocês daqui a pouco, hein? Daqui a pouco tem resultado novo. Fazer só isso também e ir embora. Acabar isso aqui e ir embora. Chega de trabalhar por hoje. Chega de trabalhar por hoje. Chega.